vídeo de hoje é a noite do quê? Cachorro quente, gente. Mano, hoje vamos fazer cachorro quente. Vamos fazer pela primeira vez. Eu também nunca fiz cachorro quente. Não sei nem pra que lado que vai o cachorro. Mano, cachorro, se isso é quente, se é frio. Vamos tentar fazer aí. Vocês vão ver aqui um desastre na cozinha, né? Jenny ali. Puta que... Hoje vamos tentar fazer um cachorro quente sem queimar nada e vamos ver se vai dar certo. E tem um vídeo aí que eu vou mostrar pra vocês agora, que a gente vai pegar como inspiração, né? E como vocês podem ver, mano, já estão preparados aqui com a Netflix, né? Pra nós assistir um filminho, né, bonito? Filminho. Vamos assistir um filminho. Esse aqui é o vídeo que vamos pegar como inspiração, mano, olha só. Coloca salsicha. Coloca salsicha, salsichão. Pinica. Pinica, piquenica, salsicha. Aí depois óleo. Taca na panela, coloca óleo. O quê? Aí cebola. Taca a cebola, taca a salsicha lá dentro, taca tomate. Tomate, salsinha, aqueles negocinho lá. Aí do lado eu já frito o bacon tá separado ali já. Aí joga o negócio lá. Enfim, mano, tem todo esse preparativo que vamos fazer com vocês agora. Mas é bem fácil, gente, ó. É bem fácil de fazer. Quer dizer, a gente acha que é fácil. Vocês estão ligados que aqui é Jenny ali, né? Desastre da cozinha, então é isso. É. Realmente. E agora vamos sair pra comprar os ingredientes pra nós começar a fazer e pra nós sentar aqui nesse sofá e ficar aqui a noite de boa, ó. Só de boa, tá comendo. Vamos ficar aqui só de boa, assistindo e comendo. Partiu. Dois ingredientes que era pra comprar, mano, já compramos tudo. É, só esses restos aqui, que é esses verdes aqui, olha. Orégano, salsinha, tem tudo. Esses outros aí tem todos na casa dela aí. Então pronto, só fazer marcha, só meter marcha agora. E eu já ia me esquecendo do principal, né, mano? Como é que a gente vai beber, tipo, com o quê, né? Vamos morrer entalado comendo isso? A gente vai escolher a Pepsi, eu vou pegar um Guaranazinho aqui, só pra meter o look. Só pra diferenciar. Chega de Coca, faz mal. E é isso. Olha o dilúvio que caiu aqui, mano, do nada. Caiu um pouquinho de chuva e tá aí, ó. Eu tô passada, chocada. Tá chovendo e é isso, mano. Olha os carros aí, tudo alagado. Não é carro, é lancha. É um monte de lancha, barco. Tudo por aí vai, mano. Normal, tudo normal na vida dos pobres, em alagamentos. Os ricos estão lá em Alphaville, né? Nós tá aqui, olha, no meio do lamaçal. Agora vocês vão ver que o lamaçal é agora. Eita, o carro dela virou uma lancha. Olha isso, mano. Misericórdia. Meu Deus. Derek, meu Deus. Deixa eu fechar aqui porque a vergonha tem limite, né? É, tem limite também, que a vergonha tem limite. Nossa. Netflix ligada e os ingredientes aqui com essa princesa. A mais linda, né? Mas... Jura? Jura? Vamos meter marcha agora. E, mano, é uma receita bem simples, velho. Não é possível que a gente vá queimar isso, né? Pelo amor de Deus. Outra coisa, pegamos poucas salsichas e só um extrato de tomate. Porque é, mas é só nós dois. Só nós dois que vai comer. E nós quase não comemos muito. É, e depois disso, mano, tipo, ainda tem a sobremesa aqui, que é o bolo que nós fez, que vocês viram o vídeo aí, ó. Tá aqui o bolo. Então, o que nós vamos precisar agora é disso, disso e disso aqui, que eu vou ter que fritar, mano. Ó, então, já vou pegar aqui, ó, isso aqui. E botar essa salsicha aqui dentro. É, aqui agora eu vou cortar a salsicha. Pra já picar. É. Lá ele. Vamos lá cortar agora. Não, vamos cortar assim, rodelinha, que é mais gostoso. Quando eu fazer com a minha prima, ela fazia assim, olha, rodelinha. Pode ser também. Rodelinha é mais de boa. Sério, acho que isso aqui só tá bom pra nós dois, gente, ó. É sério, gente. Eu sei que é pouco, mas é porque eu e ele, a gente é muito ruim de comer. A gente come bem pouco. E agora, mano, eu vou pegar essa bacia aqui, que é pra mim fritar o bacon. E vem ao fogo, galera. Tá, e tchuco, dá pra não pegar fogo na tua cara. Eita! Se queimou, mano. A gente foi vum. Pode jogar. Enquanto eu vou fritando o bacon, aí ela vai cortando ali. Meu Deus, tu tô queimando o pão. Meu Deus, mano, tu tá desastrada hoje, hein? Calma. Agora é só isso? Agora que nós tá começando a ficar bom na cozinha. Tá, não vou querer não. Não? Então pronto, tá ótimo, tá perfeito. Tira que vai queimar, menino. Vai mesmo, tô tirando aqui. Tira, corte. Tá churiscado, mano, esse aqui. Tá só o torrão ali. Assim que é bom, bebê. Uma delicinha, queimadinha. E eu tô aqui, ó, cortando alho e cebola pra eu triturar. É. Pra eu colocar na panela, colocar com isso aqui e as salsichas. Comida pra mim, assim, é bom quando faz crote-crote, ó. Crote-crote. Credo, aí tu gosta de uma rapadura. Né, é tipo isso. Agora é a vez da bonita chorar, porque quando ela faz isso daí no alho, ela colocou alho e cebola aí. É no alho, não, na cebola. É, o alho na cebola. E vai, toma-te, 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 toma-te.
Como tio Bibi! E toma gibirocada! Que é isso? Que onda é essa, meu irmão? Pra vocês que não sabem, isso aqui é pra tacar dentro da panela pra poder jogar o eita, baga, você vai pegar fogo aí de novo. Olha só. Coloca, ela coloca só um fio de óleo, ela dá um fiozinho de óleo aqui dentro. Então vai. Tá? Já grava. Taca ali o fio de óleo. Eita, bagaceiro, de novo. Oh, my God. Sai daqui, seu demônio, morre. Socorro. Cuidado, hein? A cozinha é tua. Se pegar fogo, a culpa vai ser tua. É só um fio. Tá bom? Tô mais que um fio, hein? Pronto, tem aí, beleza. Aí vem aqui. Fio de óleo. Pega um colher. Gente, olha que delícia isso aqui. Ficou delicinha aí, mano. Olha, tudo misturadinho, naquele modelo. Ó. E agora, mais cebola do que alho aqui, mas tudo bem. Só tacar aí dentro. Nossa, esse molho vai ficar top, hein? Eu acho bonito a cebola, vai, né? Vai ficar top o molho. E depois ela vai tacar isso aqui lá dentro, mano. Que ela vai colocar isso lá dentro pra... Fazer o quê? Como é que é o nome que ela vai fazer? Não sei. É tipo queimar, pra queimar, que não é pra queimar, mano, é pra refogar, isso. E pegar o temperinho. Isso, ela coloca aí dentro pra refogar, pegar o temperinho, e depois disso ela vai colocar, já é pra colocar isso aqui depois disso? Já é o molho? Aí só um, aí já coloca mais, esse eu não gosto. Aí depois disso... Mexe bastante. Pra refogar, fica bem refogadinho. Pronto, gente, olha lá, salsicha, o Eli já vai tacar aqui o... E se isso ficar pouco, ele vai? Não, vai tacar. Tá bom. Vai, taca. Pode tacar já? Pode. Eu acho que eu coloquei muito, nossa, muita tá bom, cebola. Porque vai ficar bem grossão, entendeu? É, mas eu acho que eu coloquei muita cebola, sabia? Não, mas vai dar um gostinho bom, um gostinho especial. Agora mexe um pouquinho, né? Isso. Olha aí, ficou mó bom. É bom que vai ficar grossão, gente. Será? Sim, pode ter que ficar grossão. Tem assim, muita gente. Cebola. Nossa, velho. Coloquei agora? Muita. Ixi. Ó, quando ferver, quando estiver fervendo, vou colocar só um pouquinho de água. Bem pouquinho ele. Eu vou botar só um pouquinho. Também. Não, não agora não, só depois. Ah, entendi. Entendeu? Prontinho, ó, como é que tá aí, mano. Só vaporizando aí, vaporejando. Vou botar um pouquinho de água. Tá, tá! Colocou muito. Dá aquele grito, menino. É porque tá abuso, não tô... Relaxa, aprende com a tia Jane. Aprende com a tia Jane, menino. Posso dar o deserto. Tudo é culpa do governo. Tá saindo o trem. Tu não vai tacar sal aí, não? Mas já. Deixa eu passar pro outro lado aqui. Olha aí, mano, como tá ficando. Olha aí, meu Deus do céu. E mais uma coisa, mano. Foi vocês que deram dica dessa receitinha de hoje que a gente tá preparando aqui. Foi vocês, gente, que deram dica. Gente, meu sal acabou. Então dê ideia de outra receitinha pra nós fazer também. Acabou. Ai, tem só um pouquinho. Vai tacar esse vídeo. Pode tacar aí, ó. Pronto, tacou o sal, deu bom. Enquanto cozinha, vamos preparar a mesinha aqui com os ingredientes, com a batatinha, com o negocinho. E outro negocinho, e vrau, vrau, e o negocinho, e lau, e lau. Tá caindo ali. Meu Deus. E é isso, bebês. Vamos fazer agora o resto dos ingredientes. Assim que vai ficar, mano. Olha, o milho vai ficar lá, é aqui o bacon, né? O baconzinho, o bacon vai ficar aí nessa baciazinha. Tá bem, nossa, foi raro desse bacon. Bem crocantezinho, do jeito que nós gostamos, mano. Do jeito que tu gosta, né, filho? Nós ama assim, torradinho. Aí agora, batata palha. Agora a batata palha, ainda tem o queijinho, sabia? Vixe, ainda tem isso, né? Olha só que maravilha, bebês. Aí, mais um desse, né? Que é pra espécie daqui, que é pro queijo ralado. Queijo, vamos lá. É, vamos colocar o queijo ralado aí. Eita, tá difícil, hein, de abrir? Abre logo no dente. Bota tudo na boca, vê se não cabe. Ai, desgrama. Eu consigo. Não consegue, né? Não dá, deixa eu abrir, vai. Vai, ele vai. Vamos lá, as mãos mágicas aqui do... Índio. Oxi, abriu fácil. Mentira. Aí, ó. Vai, tu ataca aí. Então, olha, queijinho de rato. Ó, aí bacon. Milho, batata palha. Prontinho. E queijo. Olha, perfeito. Os três. E quatro. Maionese e tomate. É os quatro. Maionese e tomate. Acertou. Isso. Agora falta só cortar os pão, né, Eli? É, vamos cortar os pão agora. Deixar tudo no pontinho já. Vamos separar dois pra cada, mano. Dois pãozinhos pra cada. Porque eles são bem pequenos, então acho que dá pra comer dois pãos. Dois pães. Pega uma prensa pra tirar a moeda. Joga na parede e derruba a parede, mas não. Vai quebrar o filho que ataca aqui. Deus me livre. E vral, aqui, olha. Corta ali no meio. Aí pronto, eu vou deixar separadinho aqui, olha. Não corta tudo. Não, tem que cortar pra colocar. Não, tu vai cortar tudo. Ah, entendi. É só, tá bom, já chega. Já foi. Isso, para eu cortar tudo. Entendi. Aí corta só um pouquinho aqui, vral, isso. Já abre. Só um pouquinho aqui, vral, já abre. Gente, eita, que delícia. Ficou bom. Agora vamos só o meu, o meu coloco só maionese, não gosto de... Mas é só maionese mesmo. É? Eu não gosto
gosta de ketchup também não. Olha só. Gente, que delícia. Vocês estão ficando com vontade de comer? Olha só como tá ficando. Quem gosta de cachorro quente? Comente aí. Quem gosta de cachorro quente? Só que tem que fazer isso aqui, ó, Jane. Né? Porque tá ficando só o fiozinho, aí não. Eita, como é perfeccionista. Né? É, uai. Aí pronto, ó. Faz em todos, ó. E a mesa ficou assim, mano. Olha só, mano. Só saindo a fumacinha. Tá aqui os ingredientes aqui, olha. Aqui é bacon, milho. Milho que tu come e a barriga não dissolve, aí tu caga milho. Aí se tu quiser comer comida infinita, é só tu comer e cagar o milho. E depois limpa e come de novo e vai comendo comida infinita. Essa piada aqui não. Essa piada aqui não. Aí tem isso aqui, que é batata frita. Ô, batata palha. Aí tem o queijo ralado. Tá aqui o pãozinho já. Com os ingredientes. Pãozinho com os ingredientes não, pãozinho com maionese. Agora é só esperar aqui esfriar pra nós poder montar os nossos quatro e vir pra cá, né? Assistir Netflix. Só... Netflix não, vou assistir a Lucas Lira. Ah, não, mano, Netflix. Mas Lucas a Lucas Lira também é bom, Lucas Lira é legal. Vamos assistir Lucas Lira e Bruno na viagem dele pros Estados Unidos, é bom também. Ela já vai arrumando aí, deixa eu ver aqui como é que tá. Você já esfriou nossa comidinha! E vocês nem sabem da maior, cara. Que foi? Você tá falando sério? O que foi? Meu Deus, mas é muito lento, velho. Ah, é não. Não me diga que tu esqueceu alguma coisa, por favor. Eu esqueci o orégano, o pau picanha e o orégano. O quê? Ah, não, velho. Pelo amor de Deus. Dá pra colocar agora, não dá? É, dá. Não, porque ainda tá quente, então dá tempo de colocar. Não, vai queimar de novo, não. Vai ter uma coisa humana pra esfriar. Não, mas tem que colocar, ué. Páprica. Vixe, pior que faltou isso mesmo, mano. Ai, meu Deus do céu, tinha que ser, né? Jenny ali na cozinha, salsa. É isso. Ah, não, esquecemos tudo. Tem só salsicha e molho de tomate, então. E cebola. Ah, meu orégano, meu Deus. E é isso. E você não sabe da maior, da maior, da maior. O orégano acabou. É, o orégano acabou. Que merda, hein? Aí, ó, só tinha três temperos que tava lá na lista, né? Que era pra colocar páprica, isso daqui. Salsinha e orégano. Vamos atacar logo a salsinha. Só faltou o orégano. Vamos misturar aqui. Não, vai como não. Meu Deus! Tu pegou aqui, tu fez o espalhão. Meu Deus, o que que fez? Meu Deus, Dinho. Coloca um pouco mais de água aí. Não, tá bom. Senão vai ficar líquidozinho, vai ficar só o grossão. Mas é o grossão pra poder botar ali no pouco. Tá bom. E um pouquinho. Não, ali, só um pouquinho de páprica. Tá bom aqui? Tá bom. Agora tá feito o tempero. Mexe com essa colher aqui, ó. Mas vai dar certo no final, se Deus quiser, né? Não? Ouve um amém? Isso. Amém. Amém. Eita glória! Então é isso, vai dar certo. Tá pronto já, ó. Já? Só esperar esfriar agora. Acabamos aqui, o dele é com milho, eu não gosto nada com milho, mas mais simplesinho, tradicional mesmo, ó, com batatinha. Não é ele? E deu certo. O dele é com beregodego. Beregodego, meu é o podrão. Agora vamos para a sala. Sessão cinema, né? Isso, sessão cinema. Prontinho, mano, nossa mesa de a noite do... Do quê? Não! Do cachorro quente! McDonald's do nada. E eu da essa mesmo. A noite do cachorro quente ficou assim. Abre o Pepsi, vral. Dá um gole. Não, eu gosto de comer primeiro. Vai dar logo tua mordida aí. É verdade, já morde e já fala como que ficou. Já dá teu veredito. E aí? Ficou bom? Tá aprovado? Diz que ficou bom. Se entalou com a salsinha ou foi com a pimenta? Nossa. Tá muito bom. Uhul! Eita, dancinha na árvore. Eita, poxa, ficou bom mesmo. Agora é minha vez de provar essa bilha. Vou botar só um pouquinho de molho aqui, tá? Pode? Pode, uai. Pronto, tacar um pouquinho de molho. Sinta-se em casa. Sinta-se em casa, bebê. Então vamos lá, né? Eita. Meu Deus. A dancinha. Não, mas isso aí não é dancinha, não. Isso aí é coisa de índio. É doido, né, mano? Tá muito bom. Perfeito, velho. Perfeito. Nós arrasou.
Ai, tô cheio. Mentira. Se eu comer mais um, eu não aguento. Come mais um pra tu se estourar, menino. Ah, não. E agora, é, não, me recebe, tu acha, hein? O que é que nós faz com isso aqui? Gente, eu enchi, eu não aguento mais comer nada. Eu olhei, porque ele é muito... Olha aqui, ó. Não, ele, pelo amor de Deus, menino. Meu Deus, prato, tava muito bom. Menino, me passa vergonha na frente de todo mundo lá nessa internet. E aí, Felipe, comi muito, muito cheio. É sério, gente, ficou muito, muito gostoso. Gente, é isso, agora vamos descansar. Vamos assistir mais um pouco. Eu melei de coisa aqui no cabelo. É? Isso não é ideia não, boy. Isso não é ideia não, boy. E é isso, se você gostou do vídeo, deixa o like. Comentem. Aqui. Ideias de receitas. Pra gente fazer. Ingredientes, coisas de receita boa, mano. Receita que a gente não vai queimar. Receita que a gente faça com sucesso, igual essa de hoje. Essa de abre hoje esses olhos, menino. Meu receita Deus. Que a gente faça perfeito, igual essa que a gente fez hoje. Tá bom assim? Tá bem aberto? Do bolo também, que o do bolo a gente conseguiu fazer. E é isso, mano. Lasanha já fez? É claro. Já, lasanha já. Enfim, gente, se gostou, deixa o like. Tamo junto. E é isso, beijão. Se inscreva.